Tá cheque. Ai, Jesus, é abatedor, né? Te esqueci Não, desse. é Não, tão porra. feito, era grown, cara. Parece mesmo. 3 e 2 corruptos. Eu não acho que ele vai ter round, jogo. Chega lá então. Ah, Cara, talvez esqueci do tenha. anel, velho. Vai me slogar. Tá indo pro save, ó. É um top branco ou Você não pode esquecer do anel, não, hein, mano? Vai ajudar merda isso aí. Isso, cara. Ah, mano, eu uso o BT pro tipo errar um hit em mim, velho. Parabéns, mano. Sério, mano, eu só caí agora porque ele errou um hit em mim. Tá, peguei o 9. Ah, o 2Play é um burro, cara. Ele fez o por fora, por quê, velho? É um burro, cara. Eu sei que é o burro, ele tá à frente, velho. Então. Tá indo pra mim do mapa. Vou salvar um bot. 3 agora. 9 tá 30. Ele veio 9, eu acho. Massado. Veio 9. Vai salvar? Tá. Pega teu gens, tá? Vou pro 6 então. Ele me viu, cara, me viu, me viu. Por eu chego nessa pallet? Não, eu tenho kit, é pra eu não perder o 10. Mano, é, givou? Ah. Beleza, porra. Beleza. Vai vir em mim? Vai vir em mim, vou entrar locker. Peguei 9 com o stun. Tá esperando 10. Só, mano, faz a boa aí, velho. Fez. Tô me esforçando aqui. A gente acaba no 7. Vou lá pro 9. Tá 70, 9 tá 70. Tem turno aí. Pera, tem portão onde? Tem portão 9? Tem... É Gen 9, 2 e 3. Não, o Gen vai acabar. Foda-se. Ah, tá. Tem portão 9. Portão. Portão no. Para de dar risada aí, cara. Ah, ele vai ter no Ed, cara. Foi lá pro 7, mano. Que o caraca tá aí? Será que é um burro? O Fade, vou acabar o G aqui, ó, o Stanley. Tem Gen 2, 3! Stanley, você tem que pular do gancho, cara! O Stanley tá no gancho, velho! O Stanley tá no gancho! Caralho, cara, não é possível! Que burro, cara! Tô abrindo a cheque, mano. 9 na cara dele. Otário. Valeu. Cara, vou acabar o 9 aqui, Stanley. Tem Gen 2, 3 e 9. Caralho, que console. Morri! Ai, não! Tô vivaço. O console tá. Tá fazendo um força. Cara. É um imbecil, velho. Cara, tá 20 chase, mano. Como é que eu ia escutar, velho? Como é que eu ia escutar? Ele tem que escutar o 2Play, né, cara? É um burro. Você é um burro. Eu tenho que escutar Spirit, não dá pra ouvir a call. Os burros. É, não, pular do gancho parece que você precisa ouvir também, né? Não, é isso aí. Ah, cara, eu esqueço essa bosta. Caralho, Kossabi. O Stanley puto no gancho porque ninguém tinha ido salvar ele ainda. O Tony chase, o Stanley. Caralho! O Tony tá em chase, mano! Me salva! É um burro, cara, é um burro. Não dá. Eu ia morrer o cara lá no gancho ainda, mano. Cara, que burro, cara. Meu Deus. Meu foco do Tony, que não cala a boca, mas desconcentra, rapaz. Ah, me desconcentra. É minha beleza. Tá me desconcentrando. Ai, cara, você tá me travando. Ai, cara, você tá me desconcentrando. Chorento. Não é possível. Que isso, cara? É o Michael Jackson. Tô no 9, mano. Grande, Michel. Você não é o Michael Jackson, não, mano. Corruption no 9. Tem Corruption. Tem dois gens no 9, tá? Mano, ó. Os dois tá fechado? Não, tem um aberto no relão. Eu vou tirar o totem no 7 feitiçado aqui, tá? Certo. Por que, Sally? Me diz. Estou na main build, pra gente ficar exposto, porra. Ninguém sabe se tem halted ainda, mano. Vamos descobrir na marra, então.
Ah, o Stanley tá. O Stanley tá. Não, velho, o cara. Mas alguém ativou o Halter, talvez? O Stanley, assim, a gente é um time experiente, tá ligado? A gente conta os totem, tá ligado? Alguém é imbecil, cara. Oh, não é possível. Assim, antes de tirar algum totem, é bom a gente saber quantos enfeitiçados tem no mapa, tá ligado? Ai, vontade de bater nesse moleque. Ah, que o multiplayer é burro. Assim, guys, quantos totens enfeitiçados tem no mapa? Eu falo, pô, eu vi um no 9, hein? Ô, vi um no 7. Cara, isso é início de partida, cara. Então, mas geralmente você não tira totem, né? Porque você não sabe ainda, tá ligado? Não, mas já tá todo mundo escondido. Ah, eu vi você escondido. Tô vendo você escondido. Não, é escondido, ele mesmo, cara. Ai, muito bom, mano. Tá ligado que vai ser round. Eu esqueci o Magic Kid. Stanley, vamos testar aqui, né? Você é um burro, Stanley. Meu Deus, cara. Vamos testar na marra, caralho. Vamos testar aqui, pô. Bum. O Insta DC dele. Enquanto teu coração só o tamanho do... Não, cara, vocês... não sei quem que é mais burro. Tudo jumento, cara. Que isso? Que barulho foi esse? Não fui eu, cara! Meu Deus do céu! Como assim foi o Vand? Eu tava mexendo no celular do lado. Eu é? Como assim foi o Vand, velho? Sei lá, cara, sua capacidade de imitar uma lore. Todo no 9. Nossa, todo mundo 9. Ih, tá aberto. Vou pegar. Aberto, 9. Corrupt, 3, gol, gol. Ficou de fora aí, feito assim. Isso, peguei. Eu vou dar provis. Ah não, cara. Stanley, eu tenho provis. Tá bom, vou ver. Não, mas fica aqui, tava a barriga tava. Não, amarela, cara, não cara. Comba, mano. Cara, comba sim, velho, a barriga amarela. Não cara. Comba! Vai tomar um gen. E tio Play tomou um gen, mano. Beise. Tá aqui. Fez em mim. Nossa, tipo, caralho, como é que ele errou isso? Comedor de pallet? Vou pro 9 com ele. Não, ele vai givar 100%, ele vai givar 100%. Não, não, não. Tem corrupt no 8. Peguei a gente do melhoral aqui no 1. Pegar com console. Tem dois corrupt set, tá? Mano, eu sou muito bom contra Spirit, contra com esse addon, cara. Não dá, eu sou profissional, me givou. Boa, quer jogar Hora de Fog com a gente? Ah, infelizmente tem um narrador lá que não deixa, eu fui banido. Ele veio um, tá? Vou tomar... Não, foi no phase. Phase. Eu vou pegar 6 se tiver aberto. Cara. Tá comigo, tu vou puxar 3. 6 tá aberto. Ah, você vai puxar 3? Tá perto comigo, então. Relaxa, tem check aqui. Eu volto por um. Volto não, tenta vir 6. Tem uma jungle Jin. Tá aqui, phase. Pode vai 6. Tá. E o play errou o hit de novo, não sei. Só passa, só passa com o stun, não dropa, confia. Tá. Não, play, certeza. Ui! Tá indo 9. Ah, não, cara. Para com isso, cara, por favor, velho. Me achou! Ele errou! Ah, não, eu tomo hit? Não, vara, tio play. Onde você vai ficar, mano? Tô indo 9. 9, de boa. Alguém me dá um tipo no 2? Acabou, corrou. Onde vocês a estão? Gente tá no 7, cara. Me dá um kitchen, mano. Prova esse aqui. Eu tomo risco. Me dá um kitchen. Vocês estão onde? Obrigado pelos dois kits. 7. Tá, tô subindo main build com ele. Give up. Ele give up. Ele fez 7. Page. Acho que ele fez. Page tem outro match kit com coisa. Tem um bagulho na cara dele. Tô no gen da main building. Não. Pô, parece de igual de um esse. Tá todo machucado ali. We need to... Vou tirar um top aqui, família. Tô no gen do trânsito. Fudeu! Boa, Fade! Não pula ainda, calma aí, não pula ainda não, meu. Tem um careca em cima de mim. Mano, eu não achei que ele ia vir ali, mano. Pera, Fade, eu 5. Nice, Fadezada! Thank you.
comigo. Levante. Vem pro 9. Voltou aí, voltou aí. Puta merda, Feizada, só corre, mano. Você se exata, Thor? Pegar o... Não, tô... todo mundo tem que... Tipo, ele vai me pegar, ele vai me pegar, tá de boa. Pegou. Tem o carne escorregadia. Very nice. Tá indo pro Tonho, mano. Cuidado aí, Fade. Tá indo pro Tonho. O Tonho, aí, o Stanley tá na check, hein, mano. Be careful. Ah, puta merda, cara. Pera, Fade, tá fazendo de costas. Esqueci que eu tava de carne escorregadia. Eu apertei E. Mano, eu apertei E pra dar DH. Calma, tipo. Vou cair no fundo, vou cair no fundo. Acaba três aqui. Que boa, que boa, que boa. Come to six. Caralho, eu não sei o que eu fiz, mas eu fiz. Tô seis. Tô indo no seis. Tá seis? Vou subir main building. O ruin dele tá no três ali, mas acho que nem vale a pena tirar agora. Tem quem tem adrenal? Não, força locker! Ué, ele achou que tem um DS? Eu ia cair entre locker, tá esperando! Em cima da minha build, eu ia cair entre lockers no reflexo, meu Deus. Meu Deus, mano, ele quitou, velho. A gente jogou igual uns imbecil e ele fez dois. Imbecil, caralho! Joguei pra porra. Não, mas meu. Mano, eu tenho 300 GB de espaço. Mas a gente tá no 9, eu tô no 9. Eu também tinha espaço. Sim. Não? Fez aí, man. Tamo cheque. Veio cheque. Veio cheque. Cara, a Stunner é muito bom, mano. Ele viu que dá merda ali. Ué, onde que ele foi? Ele tá sozinho. Consegui. Ah! Ah! Sou muito burro, cara. Dropei cheque. Olha isso. A gente acabou onde, ó. Vou pegar assim com o bot ali. Não vai conseguir, tipo. Bot, man. Voltou, M. Vou forçar a lock. Não pegou, não pegou, não pegou. Ele vai contar o 10. Ele me viu aqui em cima, tá comentando em mim. Pode sair, eu acho. Eu acho. Calma aí, eu vou ficar aqui no meu locker. Tá. Tá comigo aqui ainda. Não. Tá, nem entrou main build. Ah, Stanley, eu não vou nem falar, né? Eu já sei. Stanley vai entrar no jogo. Sim, só porque ele lembrou. Pera, calma aí. Não, não, não! Não. Tony, você tá perto de fazer o save? Não! Não, não, Stanley! Você consegue salvar antes do jogo? Eu. Nossa, esse que não, Stanley é muito louco, mano! Caralho, mano, dois updates, velho. Tá vendo main build. Boa, to play. É 40 o 7, mano. Ele não tá aqui em mim, não, tá? Eu vou levantar o stun. Voltou agora, eu acho. Voltou agora. Ele tá em cima da main build, mano. Ele tá procurando aqui. Desceu, eu acho. De phase. Cara, ele tinha dado um phase e está 9-9? Tô. Alô, late player, né? Nossa. Tá vindo em mim? Tem algum jeito. Mano, acho que ele vai. Tá comentando em mim, não sei, cara. Tá comigo, não sei. Talvez volte pro Stanley então agora. Vai largar aí, eu, Fade. Tem no check. É a Drena, cara. Aqui. Não. Cara, morre aí, cara. Open the 7. Tem cara. Calma! Dá pra abrir e vazar, mano. Tô no básico. Eu vou tentar abrir um. Ah, não, tem 7. Que um, cara! Vai 7, vai 7, run! Stanley! Stanley, você. Cara. Não, eu voltei, cara, já. Cara, tem 4. Vou abrir um. É um imbecil, cara. Fazia tempo que eu não dava tanta risada, velho, juro. Depois de quê? Minha barriga tá doendo, velho. Ele foi do quê, de Nemesis? Por que o Thiago foi de Nemesis? Dá não, mano, não. Ele foi de Nemesis em quê?
Em KOTOR. Oxe, você tá andando pra qual campo? Pro campo do Zanetti. Já tem as regras já? Uhum. Vai ser Nemesis em KOTOR, primeira fase. Vai ser fase de grupo. 35 times. Já tem a... Começa segunda-feira. Essa? Aham. Uhum. Caralho. Zanetti? Sim, o senhor tá viajando, né? Não, segunda não. Segunda não? Ah, então já aquece o Nemesis aí, mano. Qual porra, aí, Thiago? Caralho, vou ter que aquecer. Primeira dele, fase, cara. Vai ser Nemesis, né? Aí é fase de grupo, vai ser 35 times. Nemesis só vai poder usar no way out. O Sirius vai poder usar 4 dead hard. Pode repetir qualquer exaustão, mas só pode usar exaustão. E tipo, perdeu, tá fora. E a gente vai pegar a Shade, é eliminatória. Caralho, véi. Jogou bem de Nemesis aí com a folha. Calma, ele já distribuiu os times? Uhum. Ah, não, cara. Ô, vocês são tudo uns imbecil, cara. Como que é possível que... Ah, Toyo, caralho, tava levando tão bem, cara. Caralho, não é. Oh, peraí, muita burrice, cara. É muita burrice. Não é possível. Você merece o Oscar da gente. Tem a cabeça na parede ouvindo esses caras. Eu acabei de chegar, velho. Tinha ele na cozinha. Vai tomar no cu. Fala aí, tio Play. Fala aí, tio. Vai tomar no cu. Nem mesmo só pode no real. Uhum. E o. O Sirvi pode repetir a exaustão que quiser, mas só pode usar a uma exaustão, tá ligado? Tipo, se um for de DH, todos tem que ir. Se um for de sprint, todos tem que ir também, entendeu? É, todos de DH, né, mano? Sim. Não, tipo, play actor, mano. Pago, 100%. Mas tu... Ah, eu espero realmente... Ah, mas a primeira fase é Huntress. Eu de Huntress? Uhum. Puta merda, contra quem? Contra Shade? Não, é Alvar League Laguette. Opa. Mas é fase de grupo, então tanto faz. A gente vai pegar vários times. Não, cara, não dá. Cara, sério. Cara. Aí a segunda fase é Blight. E Blight vai poder anel, só que sem Adon. Que vontade de bater minha cabeça na parede, cara. Meu Deus. Não, o Tio Play tá fingindo. Para de mover, Zé Buceta, cara. Quem tá vai fingindo? Ser... Vai, em a segunda fase é Blight de anel sem Adon, mano. Mas só vai poder usar uma perk. Mas dependendo, pelo que ele lá não vai poder perk. Mas a primeira fase... Tu sabe jogar de Nemesis? Eu sei jogar de tudo, velho, mas... Ah, tá de boa então. Eu sei que... Mas Nemesis vai ter que jogar sem Adon, só vai poder o Rosa. Rosa do Nemesis? Mas vai ter que Trickster também na terceira fase. Tipo. Sim, o Trickster, mas só vai poder Bambuzo. Não entendi essa regra do Zanetti. É, regra foda. Tipo, o Trickster não pode usar perk... E não pode usar Adon. Tipo, é não Trickster sem Adon. Não, o Trickster não pode usar nem Adon nem Perk. Só vai poder o Bambuzo e o Adon Rosa dele. Mas o Nemesis pode qual usar dos rosas? Nenhum. Oxi. Vai poder o Adon Rosa. Não, pode o Adon Rosa. Mano, na moral, eu vou embora, cara. Não aguento mais, mano. Tem dois Adon Rosa do Nemesis. Tem o Jin está down, né? Caramba, velho. Dá pronto, rapaziada, por favor. Pode crer. Esqueci de dar pronto, desculpa. É um só duas ou... Aí, tipo, é como é eliminatória, a gente vai... Muta não, aí, não, cara. Cala a boca, tá aí, tio Play. Fica 10 minutos na rede. Muta aí, tio Play. Não. Calma, cara. Deixa eu falar pra ele como vai funcionar a fase de grupo. Não, cara, não é possível isso. Eu tô com vontade de bater minha cabeça na parede, cara. Tio Play? Esse diálogo, cara. Vou explicar como vai funcionar a fase de grupo, pô. Vai ser eliminatória, perdeu, tá fora, tá ligado? Ai, caralho. E a gente vai pegar a Stars. Caralho, pera aí, era valendo na Get, agora é Stars, agora é... É que acabou de trocar aqui! Que buceta é essa, velho? É que ele tá fazendo sorteio, pô. Ele tá sorteando 5 vezes. Eu achei que era legit já, primeiro sorteio. Que era contra a Shade. Eu vou ver essa merda lá. Ele tá ao vivo lá, vai lá. Muta aí, tio Play, pra gente fazer as builds. Ah, rapidão. Merda, cara, não é possível, velho. Eu vou pegar pra cara, esse bicho tá louco, velho. Eu tô com vontade de... Tio Play, muta aí pra gente fazer a build. Caralho. O cara tá me trollando, vai se fuder. Você é um burro, cara, você é um burro. Tio Play, calma, mano, calma. Meu Deus, deixa eu explicar direito pra ele. O Zanetti já fechou live, tem que ver o VOD, seu burro.
Ah, sim, com certeza, vou lá ver o barulho. Meu Deus, você é muito burro, cara. Não é possível. Porra, velho, eu tô com a cabeça louca aqui, velho. Nossa senhora. Caralho, cara. Tipo, a gente tava triste pensando que ia ter que grindar Nemesis. Adivinha quem tava com o OBS aberto e gravando?